Gubernur realiza una promesa ho di fo subsidio dollar atusida ba cada familia e territorio Timor Laran Tomak ho di responde ba preocupação comunidade nian durante estado de emergência atu bele hak mansira ni moris. Nunei, haloronsia fulane, Gubernu li husi Ministeru Solidaridade Social no Inclusão, Ministeru Administração Estatal, Ministeru Finanças, Serviço a Mutu com Autoridade Local Sira, ahu halo pagamento ba beneficiário Sira durante loronsa nulu. Atu responde ba regra husi Gubernu nian katak selu beneficiário Sira todet loronsa nulu nian laran mak iha suku lahane ocidental. Decide halo pagamento ba beneficiário Sira ahu tuku sia dader, to tuku sanulu resin ruakalan. Razão ser de maca tocala na mesa de pagamento, a mi aldeia San Rosentolo, e a programa na mesma forma, e cata halo distribuição ossama comunidade serne dentro de 10 dias, loro sanulo de, enquanto a mi aldeia San Rosentolo queres. Então a mi halo horário, a tu junta aldeia Ruru Hamutu, que nebema número que. Total comunidade nebema que é registrado, mas nem o aldeia Alecrim, o aldeia Becoi, total uma cá em 330. A mi halo separa de tirne tempo de duração tempo tama mai né na entrada né for espaço é uma lima lima tu regra né bem minha aldeia ida lima tia a nessa beco é tama o clima depois a alecrim tama lima né comunidade sira e a cara que informa com a pública tá aldeia rua né bem o hein submeto na baia direito ba subsídio né 160 uma cain né o total orçamento vezes 200, né? Total 33.400. Beneficiário Sira Hateten, mas que Sira Hein Hahu Husi Dader Tokalan, lá é problema na arrancada que retan subsídio Husi Governo. Hein Tokalan, mas lá é problema, paciência também, né? E tem a cara que dune também, né? Mas durante a inteligência tem Hein dune. A mim, o Hein Loron será o canto agora, agora fila falha foi mais doahang. Paciência, estou com orçamento, paciência, na arrancada que abobo tak mais. Começa o Hein Daresan, a mim Sira Nehutu, forma em todo agora. Então agora, a mim Sira Oksim todo agora. Ora, o Sama, a mim foi em cima. Sukul Hane Oriental rasi ke aldea Sanulu Resin Tolu no iha loron dahuluk ba pagamento subsidio ne hahu ulu kusi aldea Alekri no Bekai ho total beneficiarius atus tolu tolu nulu. Total osa nebe selu ba beneficiario aldea Ruane hamutuk rihune nulu resinen husi orsamentu refere rihun tolu nulu resin tolu atus hat ba umakain atus idane nulu resin tolu iha Bekai no rihun tolu nulu resin rua atus nemba umakain atu sirane nulu resin hitu iha aldea Alekrin. Abraão Amaral, Clementino Maia, Ziamen.